Commodities Agrícolas, com Joãozinho Grafista. O encerramento do mês de fevereiro, do café, na Bolsa de Nova York e também na Bolsa de Londres, trouxe boas notícias para o produtor. O mercado reagiu e iniciou o ano em processo de subida. O Arábica, em Nova York, fechou o ciclo mensal com uma alta de 5,79%. Robusta, em Londres, encerrou fevereiro com 4,8% de alta. Porém, nesta sexta-feira, dia 3 de março, o café encerrou com mais uma queda. Nas demais commodities agrícolas, alta no milho e na soja e queda no trigo. O agente autônomo de investimentos João Santaella Neto, Joãozinho Grafista, analisa o movimento do mercado no último dia da semana nas bolsas internacionais. Olá a todos, o programa Paracatu Rural, aqui quem fala é João Santaella Neto, conhecido há 23 anos como Joãozinho Grafista, desde março de 2020 representando a corretora Terra Investimentos aqui no Cerrado Mineiro. E como foram as commodities nesta sexta-feira, 3 de março de 2023, tivemos nova queda no café, a semana inteira trabalhou em queda e fechou a semana caindo 435 pontos a 177,85. Descolou de outras commodities, por exemplo, o petróleo fechou com alta de quase 2%, o índice de dólar leve queda, tivemos alta de 1% no milho, queda de 0,5% no trigo, alta de quase 0,70% na soja. Então, vamos lá, vamos comentar como foram as commodities. No caso do café, perdeu um suporte importante nesta sexta-feira. Já tinha indicado que talvez iria perder, né, na quinta-feira, quando encostou no 181, na média de 20. E aí perdemos uma linha de suporte que seria na casa dos 180. Então perdemos um suporte de um canal de alta e a tendência agora abaixo dos 180 é de buscarmos os 172 e 169. Claro que acima dos 180 e o mercado volta a ganhar fôlego para voltar para casa dos 190, tá? Na minha opinião. Bora pros fundamentos aí das commodities. Bom, vamos lá. Nos fundamentos, de acordo com o portal Barchart, então, o café caiu testou a mínima das últimas duas semanas, nesta sexta-feira. A diminuição das preocupações com a oferta de café reduziu os preços devido ao aumento das exportações de Honduras, o maior produtor de exportadores de grãos arábica da América Central. Na quinta-feira, o Instituto Hondurenho do Café informou que as exportações em fevereiro subiram 32% ao ano. A diminuição das preocupações com as enchentes no Brasil, no caso as chuvas, também é pessimista para os preços. As condições mais secas devem permitir aos agricultores de Minas Gerais voltem aos cafezais para aplicar fertilizantes e pesticidas. Mas eu discordo um pouquinho, porque tivemos boas chuvas novamente aqui no Cerrado, nesta sexta, quinta-feira. Então eu acredito que vamos ter uma reversão aí de tendência, então, como eu comentei no início do áudio aí, tá? Vamos para as outras commodities. Então vamos lá, vamos para os grãos. Clima seco que castiga as lavouras da Argentina ofereceu mais uma vez tentação aos preços do milho e da soja na Bolsa de Chicago. Os contratos do milho que vencem maio, então mais líquido, subiu quase 1% a $6,39,75 por bushel. A falta de chuva nos últimos dias na Argentina intensificou o déficit hídrico nas lavouras do país, disse a Bolsa de Cereais de Nova York, de Buenos Aires. Opa. Com isso, a qualidade das plantas piorou. As lavouras consideradas ruins somavam 56% do total na última quinta-feira. Uma semana antes, o percentual era de 51%. As plantas em condição regular, que eram 40%, agora são 38%. Os preços sobem também devido a problemas de oferta da Ucrânia, onde o governo apontou uma queda na área plantada. A indefinição sobre o acordo das exportações pelo Mar Negro é outro ponto de preocupação do mercado, disse o nosso amigo Vlamir Brandalize. As informações partem do valor econômico e também no valor econômico. Comentaram sobre a soja, que fechou o dia em alta, também com reflexo das condições ruins do clima na Argentina. O contrato maio, então, mais líquido, subiu 0,63% a $15,18 por bushel. A meteorologia prevê
tempo seco pelos próximos 5 dias na Argentina, o que deve acentuar a deterioração da safra no país. Até a última quarta-feira, 67% das lavouras da oleaginosa estavam em situação ruim, 31% estavam em condições regulares e apenas 2% tinham situação considerada boa ou excelente. No Brasil, a consultoria Safras e Mercado reduziu sua estimativa para a produção de soja 2022-23. A empresa projeta volume de 152,43 milhões de toneladas. Em janeiro, a estimativa era de 153,37 milhões de toneladas. Rapidinho então, vamos para o gráfico da soja, tá bem mais bonito que o do gráfico da, do milho, né, em Chicago. Preços nesta sexta voltaram a testar a média móvel de 20 dias, exatamente aí nos 15, 18, e a tendência, pelo menos por enquanto, é de tentar voltar para o topo anterior ali nos 15, 50. É uma resistência forte, porque pelo que a gente vê, testou 1, 2, 3, 4 vezes ali. Abraços a todos, bom final de semana e vai commodities! Paracatu Rural, volta já! O programa Paracatu Rural hoje é o programa mais procurado pelos empresários do agronegócio para poder colocar propaganda, viu? Então, se você é empresário rural, se você é dono de uma empresa rural, empresa que vende alguma coisa rural, defensivo, sei lá, ração, produtos da roça, pode colocar a sua propaganda no Paracatu Rural, que o seu programa vai ser a sua marca, ela vai aparecer nos 4 cantos aqui do Noroeste Mineiro. Então, pessoal que tem internet na roça, assiste o Paracatu Rural no YouTube, e aqueles que não tem internet, tem o rádio, ouve o programa Paracatu Rural, tá bom? Então, você que é empresário rural aí, ó, põe sua propaganda aí que você não vai estar perdendo não, viu, pessoal? Cotações. Bom, então vamos conferir as cotações agropecuárias com fechamento no dia 3 de março de 2023, quando o dólar ficou em R$ 5,19,56. Soja, saca de 60 quilos no Porto Paranaguá, R$ 169,72. Arroba do algodão em São Paulo, R$ 166,35. Milho, 60 quilos em São Paulo, R$ 86,22. Trigo, tonelada no Paraná, R$ 1.643,84. Arroz em casca, 50 quilos no Rio Grande do Sul, R$ 85,18. Negócios reportados do feijão. Carioca, 8,5, 60 quilos. Em Minas, 370-380. No Paraná, 367-375. Também no Paraná, feijão preto T3-T2, 280-290, saca de 60 quilos. Açúcar, saca de 50 quilos em São Paulo, R$ 130,52. Café arábica, tipo 6, em São Paulo, 60 quilos, R$ 1.114,38. Suíno vivo, quilo em Minas Gerais, R$ 8,32. Frango congelado, quilo em São Paulo, R$ 7,13. Ovos, granja, vermelho, extra, 30 dúzias no Ceasa Uberlândia, Minas Gerais, R$ 215. Nelore, 8 a 12 meses, Mato Grosso do Sul, R$ 2.317,13. Boi gordo, arroba, em São Paulo, R$ 273,85. Em Paracatu, boi gordo, arroba, peso vivo, R$ 240, vaca gorda, R$ 230. Valor de referência do leite padrão entregue em fevereiro, pago em março, de acordo com o Conselho Leite Minas, R$ 2,5189. Mas eu vou dizer uma coisa pra você, viu? É, se você quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, vai ter um resultado bom demais, senhor. É isso mesmo, é facinho, facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles. É o 38, é o 99181-0123. Bem facinho. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem para a mulher do campo. É nós que vai estar assistindo e também vai ver sua propaganda. É bom ou não é, senhor? E agora, nós convidamos você a ser parceiro do Paracatu Rural. Você pode seguir as nossas redes sociais. Pesquise aí no seu celular, no seu smartphone,
por Paracatu Rural no seu aplicativo favorito. Nós estamos no YouTube, no Instagram, no Facebook, Twitter, Telegram, Getter, Spotify, Deezer, TuneIn, iTunes, SoundCloud, Google Podcast e diversos outros aplicativos, principalmente de podcast. Também tem o nosso site. Vai aí, pesquisa paracatugural.com e acompanhe o nosso conteúdo, cadastre o seu e-mail lá. Você também pode curtir, comentar, salvar, compartilhar as publicações, marcar os amigos, marcar o Paracatu Rural, comentar os nossos vídeos, posts e áudios. E se puder, seja parceiro, apoiando financeiramente o nosso jornal. E você, empresário, anuncie a sua empresa, o seu produto, o seu serviço aqui conosco, no nosso programa, no nosso site, nas redes sociais. Nós precisamos de você para a gente continuar trazendo aqui as notícias e as informações do agronegócio local, regional e nacional e mundial. Grande abraço a todos vocês aí que nos acompanham pelas mídias online do Paracatu Rural, também pela TV Milagro e pela Rádio Boa Vista FM. Seu Paracatu Rural fica por aqui, mas a gente volta em breve, tá bom? Muito obrigado, você planta e cuida, Deus dará o crescimento. Que Deus Todo-Poderoso te abençoe, eu volto depois. Tchau, tchau. Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.